Sejam todos bem-vindos ao canal de vídeos da Undercar Service, a sua oficina mecânica especializada nas marcas Peugeot, Citroën e DS, situada na cidade de Itajaí, Santa Catarina. Pois bem, o cara que a gente vai começar hoje então é esse Peugeot 307 aqui, ó, né, com um problema na embreagem. O Pedro já começou a fazer a intervenção então aqui, né, a transmissão já está limpa, né, a gente já tirou a transmissão fora, já fizemos então a instalação dos retentores, o guia também do ex-piloto, o rolamento já está instalado aqui tudo certinho. O Pedro já fez também a instalação do volante, só falta torquear, né, Pedro? Aqui, né? Falta torquear então, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, o kit de embreagem, o que aconteceu. Ó, fundiu o rolamento aqui, ó, no guia do ex-piloto, tá? Isso aqui foi o que sobrou do rolamento, né? Aqui, retentor traseiro do girabrequim, né? Os dois retentores do semi-eixo, o nosso kit de embreagem e óleo de transmissão aí então, tá? Pessoal, já no começo do vídeo já vou falar para vocês, tá? Que essas peças aqui, ó, vocês vão encontrar na nossa loja virtual. O kit de embreagem ainda não tem, mas futuramente vai ter, mas os retentores, né? O guia do ex-piloto, o óleo de transmissão, vai ter lá na nossa loja virtual, tá? Então entra lá, undercarpart.com.br, tá? Tudo que vocês precisarem de peças para Peugeot, Citroën e DS, vocês vão encontrar lá, tem bastante coisa aí que a gente usa aqui no nosso dia da oficina. Então vamos dar sequência então aqui no carro, certo? Vamos torquear aqui, ó. Então aqui a gente vai usar, vamos torquear aqui com 40 newtons. Lembrando que a gente já fez um começo de aperto, tá? E a gente só confere mesmo se está torqueado. Então, o volante torqueado. Agora chegou a hora então da gente instalar a nosso kit de embreagem, né? Então aqui, ó, 307, 1.6, 207, né? Eles usam aí o kit de embreagem, tá? 200 milímetros, 18 estrias e o rolamento sem aba. Qual é a diferença para o 206 e 207? Só o rolamento. 206, 1.4 flex e 1.6 flex ou a gasolina, eles usam o rolamento com aba, tá? O platô e o disco é o mesmo, porém o rolamento é com aba. Já na linha 207 é esse mesmo kit que é aplicado no 307. 200 milímetros o disco e o platô, 18 estrias e o rolamento sem aba. Vamos fazer a instalação aqui, ó. A gente já usa essa ferramenta que é já para poder já levar o disco já centrado. Vamos apertá-lo um pouquinho mais aqui então. Vamos deixá-la um pouquinho mais centralizada. A gente já centraliza o disco bem aqui, ó, para na hora que a gente for instalar essa transmissão no lugar, ela já entrar certinho. A gente centraliza aqui. Vamos instalar. Vamos botar aqui no guia. A gente adiciona os parafusos agora. Então agora a gente vai torquear a nossa embreagem, né? Nosso platô e disco. Tá torqueado. Tá torqueado. Também. Vamos só achar a posição dele aqui. A gente já pode tirar a nossa ferramenta para dar espaço para a gente trabalhar. Pode segurar aí para a gente ir. E também. E o último parafuso então. Pessoal, lembrando que o aperto aqui, ó, são 35 newtons, tá? Ou seja, 3,5 kg, né? 3 kg força de aperto, tá? Então, embreagem já instalada. Agora a gente vai instalar então a nossa transmissão. Vamos botar a transmissão para o lugar e na sequência eu volto para vocês então com a transmissão já instalada no local. Bacana? Bom, o nosso Peugeot 307 aqui então já está com a transmissão instalada, né? Tudo certinho, né? A gente já fez todas
A gente já conferiu tudo por debaixo, na realidade, né? Se não tem nada, não ficou nada solto. Então agora a gente vai instalar a chapa de proteção e aí a gente vai botar o carro em funcionamento para ver como é que ele se comporta, se a embreagem ficou leve, se ela não tem nenhum tipo de ruído, aí para aí a gente poder entregar esse carro para o cliente, então. Bom, então aí, ó, nosso 307 já montado, funcionando, né? Ô Pedro, passa aí pra gente aí vamos ver como é que tá funcionando a nossa transmissão aí. Passa a primeira, segunda, terceira aí. Já bota uma quinta direto aí pra nós. É isso aí, ó. Perfeito. Pode parar. Gata ré. É isso aí. Tá montado, funcionando tudo certinho, né? Agora vai ganhar aquele talento no motor também. A gente manda para lavação e liga pro cliente vir buscar o carro e tá aí mais um solucionado. Bacana? Bom, o cara da vez então, Peugeot 408 aqui, ó, com barulho na suspensão, tá? A gente já fez a intervenção desse carro, né? O nosso amigo Calango tá aí, né, Calango? Manda um abraço pra galera também, tá? Foguinho, tá lá no outro lado só nos bastidores, né, Foguinho? Tá tudo certo? Depois a gente vai lá pro carro que tu tá trabalhando. Então, voltando ao nosso Peugeot 408 aqui, tá? O cliente se queixa de alguns barulhos na suspensão desse carro. Então a gente vai fazer uma intervenção agora nesse carro e eu vou mostrar para vocês os procedimentos e o que a gente vai substituir esse carro. Vou falar um pouco então para vocês de peça, tá? Fernando, pode dar sequência aí, pode ir montando, tá? Peças. Quais são as peças que a gente vai substituir nesse carro? Kit de coxinho com rolamento, tá? Esse kit aqui, ó, tem na minha loja virtual. Vocês verem, olha o que a gente desenvolveu. A gente já deu toda a parte de procedimento pro cliente do carro ou pro reparador que vai instalar, né? Se o reparador não souber, o cliente vai saber. Tá aqui, ó, ele tem esses dois orifícios saltados aqui no coxinho, indicando a instalação, tá? Esse é o kit que vocês vão adquirir lá na nossa loja virtual. As buchas de bandeja também, né? Para esse carro também tem, que é esse kit. Também aqui tem a informação da parte dianteira, né? Mostrando qual é a bucha da parte dianteira da bandeja e da bucha da parte traseira da bandeja, né? Tem toda a informação, então aqui a gente desenvolveu também isso aí como se fosse um mapa. Aqui a gente já tem também o nosso kit de coifas e batentes, também de amortecedores dianteiro. Esse coxinho também tem na nossa loja virtual, tá? Tem bastante coisa na nossa loja virtual, galera. E no próximo ano eu tô fechando umas parcerias com algumas marcas e alguns fabricantes. Então eu vou tentar trazer bastante coisa nesse próximo ano aí. Os amortecedores, a gente vai instalar amortecedores da Caiaba. Esses amortecedores eu não tenho mais na minha loja virtual, tá? Eu deixei meio de lado a parte de amortecedor, eu não vou trabalhar mais com amortecedor na loja virtual, justamente por causa do quê? Bom, tem muita gente que procura preço, e tá certo procurar o preço na internet, né? Só que tem muita coisa falsificada, então eu prefiro ficar meio stand-by. Eu acredito mais nos produtos das marcas que não são tão conhecidas, mas que a gente usa aqui na oficina e aprova, e consegue também fazer um preço bem bacana pro pessoal. Então, os kits que são desenvolvidos por nós, que tem a minha marca, são peças de marcas desconhecidas, porém, a gente usa aqui na oficina. É o caso desse carro aqui, a gente dá garantia, tudo certinho, né? No caso dos amortecedores e outras peças aí, que o pessoal vem querer comparar preço, é bem complicado, tá? A parte de comparar preço, porque tem muita gente que entra, né? Naquele aplicativo lá online, vocês sabem qual é, aquele tem um íconezinho amarelinho lá, que eu não posso falar o nome, né? E o pessoal começa a querer fazer leilão nas peças. Então eu tô fora. Eu forneço qualidade, né? E em cima dessa qualidade tem um preço. Esses dias até eu vi uma frase que me chamou muita atenção, né? Eu nunca vi a Coca-Cola reclamar da Dolly porque vende mais barato. Por quê? Porque ela vende um produto que se vende sozinho é um produto bom. Então, ou seja, tem mercado para todo mundo. Só que o que acontece? Eu não quero vender porcaria na minha loja, tá? Eu quero vender produto de qualidade e essa qualidade ele vai ter um preço só para esclarecer para vocês. Então vamos dar sequência aqui, ó. O Fernando vai começar a desmontar todo esse veículo, tá? A gente vai fazer toda a parte do procedimento aí da suspensão e vocês vão estar vendo. Bacana? Bom, o Fernando já fez a desmontagem aqui então, né? Tirou a roda e eu vou mostrar para vocês aqui, ó, que a gente já fez o diagnóstico. Olha aqui como é que tá a bucha de bandeja traseira aqui, ó, da bandeja, né? Tá bem rasgada, ó. Consegue pegar bem aí, Adriano?
Ó, como ela tá bem danificada. Aqui a parte dianteira também, tá? Tá bem danificada. Aí me perguntam, por que eu não substituo a bandeja inteira? Porque eu acho que não há necessidade. Pagar 800 e poucos reais numa bandeja inteira se dá para substituir as buchas, né? Então, a gente substitui as buchas, fica um valor mais acessível para o cliente, o cliente pode fazer o serviço e a gente faz um serviço de qualidade. Por isso que a gente produz aí, trabalha com materiais de qualidade simplesmente para que a gente possa fazer o serviço e que o cliente possa também nos autorizar. Então, só para vocês, título de curiosidade, nesse lado aqui também, ó, tá? Ó, parte traseira da bandeja bem rasgada. Parte dianteira até que esse lado aqui tá menos do que o outro lado, mas a gente vai substituir as quatro aí para deixar zerado. A gente vai substituindo também os amortecedores então, né, o coxinho de fixação. Na sequência eu já mostro para vocês aí tudo desmontado. Então agora a gente já instalou aqui a ferramenta para substituir a bucha de bandeja da parte traseira da bandeja, né? Essa ferramenta aqui, ó, breve, o pessoal muito me pergunta, né? Breve também vai ter na nossa loja virtual lá. A gente vai criar uma categoria de ferramentas, as ferramentas que a gente utiliza aqui na oficina e as ferramentas que são desenvolvidas por mim. Essa foi uma ferramenta que muita gente vê nos vídeos e pergunta se tem para vender. Então acho que no próximo ano aí já vai ter, tá? Então vamos lá, vamos retirar a nossa bucha aí então. Ó, já saiu. Vamos retirar lá fora, vamos tirar aqui. Agora a gente já vai fazer a instalação da mesma. Então agora a gente vai fazer então a instalação, né, da bucha da bandeja, da parte traseira da bandeja. A gente usa essa ferramenta aqui, ó, que ela tem essa cava, ela vai casar aqui em cima certinho. E a outra ferramenta de retirar a bucha vai casar em cima dessa, tá? Então o que a gente vai fazer? Vamos regular aqui agora, vamos deixar na posição correta, já vamos encostar já para não sair fora da posição. E vamos apertar. Aí, ó. Ela vai entrar certinha na posição e não vai danificar a bucha. Ó, encostou, tudo certo. Vamos soltar a pressão e aí, ó, já está instalado. Vamos remover então a parte dianteira agora. Vamos achar a posição correta. E aí a gente entra de volta aí com a ferramenta. Vamos ver se saca. Ó. Aí, ó. Ferramenta. Já sacou? Vamos voltar de novo. Nessa mesma posição aí que tá, a gente já bota a bucha de volta. Ó, a cava da ferramenta, nesse caso aqui para botar, é usada direto aqui, ó. Então o que a gente vai usar? Vamos usar aqui. Vamos ver se vai dar a altura aqui do equipamento. Vamos deixar ela na posição correta de novo. Agora vamos instalar ela então. Ó, a bucha tem que passar um pouquinho aqui para cima, tá? Da altura da bandeja. Vamos tirar ela fora. E aí, ó, tá instalada a nossa bucha. Bacana? Então é isso aí. Agora vamos lá, vamos instalar o outro lado também. E aí a gente volta com as duas instaladas lá no veículo. Bom, o nosso Peugeot 408 então, né? Já se dá também por encerrado. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Ó, os amortecedores. Dá uma baixadinha pra gente lá, Fernando, faz favor. Só pra gente mostrar o procedimento aqui, na realidade mostrar as peças já instaladas no carro. Então tá aí, ó, amortecedores novos, né? A mola a gente sempre encapa. Kit batente coifa já instalado também, né? Os coxinhos ali em cima. Lembra que eu falei pra vocês que tem esse ressalto aqui, ó? Né? Tá ali o ressalto aqui, ó. Certinho. Com a cava, não tem erro, né? Tudo instalado certinho.
As buchas de bandeja também já instaladas. Olha lá, ó, tudo certinho. Então tá aí, ó. A gente também instalou, aqui estão as peças que foram instaladas no veículo. Pode baixar aí, Fernando. Peças que foram instaladas no veículo. O coxinho inferior do motor eu não mostrei para vocês, ó, só que dá para ver que tá bem estourado, né? Esse coxinho biela também tem na nossa loja virtual. Todas as peças que a gente usou aqui tem na loja virtual. Que nem eu falei para vocês, os amortecedores não vai ter mais. Tinha, mas a gente optou por não vender mais na loja virtual. Por fato de ser muito pesado para transportar e também talvez o preço, né, que não bate de um estado para o outro. Então, mas as outras peças vão ter na nossa loja virtual. Então, tá aqui, ó, coxinho só para vocês verem, ó. Olha o estado do coxinho do amortecedor. Estouradaço. Esse lado também está bem estourado também. As nossas buchas de bandeja, da parte dianteira da bandeja e da parte traseira da bandeja. Aqui é as capas de mola. Então tá aí, ó. O carro já está finalizado. Agora a gente vai mandar esse carro para lavação também. E aí, entregar o carro para o cliente. Então é isso aí, pessoal. Gostaram do vídeo? Não esqueça de compartilhar os nossos vídeos em suas redes sociais. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Lá na área de descrição do vídeo vai ter um sininho. Clique em cima daquele sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Também não deixe de visitar a nossa loja virtual, né? undercarpart.com.br. Lá tem todos os produtos que a gente usa aqui na oficina e certifica que o produto é bom. É isso aí. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.